Uma anestesia da boa. Filho de uma puta. Tudo bem, hermanita? Um imbecil tentou me ferrar, mas já resolvi. Quem? É da área? Tu acha que alguém da área tentaria me ferrar, Pepe? Escuta, Vê, eu tô com um problema, e sério dessa vez. Vai, sem enrolar. O que foi agora? É o Kirk. Tô devendo. Se eu não pagar até amanhã, ele me arranca as pernas. E ele não brinca quando fala isso. Tem cartel e tudo pra apoiar. Tu tá mexendo com o Kurt? Qualquer pessoa e qualquer rato em Haywood sabe que ele é um bostão. Meu irmão chegou na parada. Queria receber ele com estilo. Eu sei que fiz merda. Eu falo com o Kurt, mas você vai ficar me devendo. Você tá salvando minha pele, cara. Tá boa. Tá perdida, cara? Ele é um homem da paz. Só está perdido. Ele tem seus demônios. Lutam com sua alma. Como é que vai? Quero mais é que se foda. Fala, Kirk. Vamos conversar. Ô, Vê, quanto tempo? Diz aí, o que tu quer? O Pepe pediu pra eu falar contigo. O que foi? Tá com medinho de vir me dar o edinho? Pô, fala que eu não mordo, só às vezes. Qual que é a tua? O que ele te deve? Informação do cliente é confidencial. Não se mete que é melhor pra você. Um agiota com ética? Isso aí é bom demais pra ser verdade. Caralho, me dá um tempo, né? Não pega pesado com ele, tá? Ele vai pagar. Só precisa de mais tempo. Eu tenho um cara de sacerdote que faz caridade, porra. Se tu pede edinho emprestado, tu tem que pagar. Com juros. Isso é bom senso, porra. Tá achando que eu vou deixar um trouxa que não cumpre a palavra se safar? Não. Você vai deixar porque sou eu que tô pedindo. Tu me conhece. Sou um cara de negócio. Eu preciso saber o que eu vou levar. As trocas são uma via de duas mãos, eu sei. Eu fico te devendo. Tentador. Pois então, dá uma olhadinha nisso. Que é isso? Dá uma olhada. Uhum. Esse carro é um top na revista. Só tem 4 em Night City hoje em dia. Um é do diretor regional de Rayfield. O outro é do prefeito Riley. O último é alugado. Tá, e o quarto? O número 4 é do meu cliente. Até você roubar ele pra mim, no caso. Fazendo isso, a dívida do Pepe tá paga? Claro, pô. Eu cumpro a minha palavra. Tu sabe bem. A coisa é bem simples. Tu rouba o Rayfield pra mim, eu limpo o nome do Pepe, até molho a tua mão, porque eu sou um cara maneiro. O Rick trabalha no estacionamento perto da Ambers, uma boate onde o motorista do nosso Rayfield gosta de ir. Tá lá toda sexta-noite religiosamente. Assim que chegar lá, as câmeras de segurança desligam e os portões se abrem. A rua vai ser sua. É só pegar o Rayfield e ir embora. Simples assim. Quem é o dono? Um corp da Arasaka International. O maluco vomita dinheiro sempre que abre o bico. E o nome dele? Sei lá, porra, por que eu vou saber disso? É uma mercadoria boa e eu sei como pegar. Porra, esse plano é bem zoado, hein? Ah, é mesmo? Tu tá procurando um trouxa pra fazer isso. Não tem pegadinha, Vê. Tu tem cabeça boa. Se fada pra gente se ajudar e ganhar uns edinhos. E esse teu Rick aí?
Eu confio como se fosse meu irmão. E como eu vou fazer isso? Deitando num skate pra fazer uma gambiarra debaixo do carro, sem mais nem menos? Kirk, esse tipo de carro tem segurança e das boas. Esse bagulho aqui funfa que nem uma chave mestra de Rayfield da concessionária. Abre todas as trancas e burla qualquer autorização. Uma chave mestra de todos os Rayfields da cidade. Ou é, Kirk, nem você acreditaria. Os magos da tecnologia de Kabuki vendem coisas mais doidas do que essa na Mocó. Confia um pouco, pô. E aí, fechou demais então? Fechou. Bom saber, sabia que tu tava à frente do seu tempo. Vai pra Ambrose, que fica no Glen. O Rick vai estar na garagem te esperando. Chegando lá, vocês vão se entender. Boa sorte, viu? A gente se fala. 静かに過ごしたいだけだよ。 O Malone não luta pelo cinturão. Até parece. O pendejo é o melhor da categoria. Sim? Bom, ele derrubou o Hernares ou o Smith. Mas o Cano aguenta. Vai ver. Aquele japonês? Não, eu paro. Se tu soubesse... Que caralho. Aí, por que eu não tô vendo nenhum limão aqui nessa porra? Tá tudo aí, pode olhar. Ei, um trocadinho pro veterano? O deus cibernético chegará para devorar suas crias. Manda geral se preparar. Claro, padre. Ora, olha só quem apareceu. Vê quanto tempo. Não sabia que tu tava na área. É, lar, doce lar. Sebastian Ibarra. Tu não mudou na dica de nada. Ninguém me chama mais pelo meu nome. Quase esqueci qual era. Como é que tu tá, padre? O mesmo de sempre. Em Haywood, nada muda, nunca. Quero saber de você. Voltei de Atlanta faz algumas semanas. Deu pra ver que tu teve até boas-vindas. Como foi lá no leste? Depois te conto. Tô cheia de coisa pra resolver Que agora. tal tu me contar agora? A gente te dá uma carona? Marcos, vamos nessa. E aí, pra onde? Pro Glenn, me larga perto da Ambers. Na porta? Pega a rampa pros fundos do bar. Eu falo quando for pra parar. Tu ouviu ela, Marcos? Voltar para Night City foi bom? Já arrumou o trampo? 2 anos se passaram, mas nada mudou. Tu conhece Haywood? As raízes são fortes, sempre regadas pelo mesmo sangue. Agora, me fala de você. Faço um bico aqui ou ali. Nada demais. Mas eu me viro. Valeu a preocupação. Então, Atlanta não foi bom como tu esperava, né? Como pode ver, eu voltei. Se tivesse sido melhor lá, não teria voltado. Bom, pode ser que assim seja melhor. Porra! Paro, caro. O que houve? Negócios. Tá armada? Sebastian Ibarra! Hoje é o meu grande dia! O que tu quer? Vamos resolver nossa treta, de uma vez por todas. Eu tenho uma ofertinha, ô padre. Então escuta aí. Some dessa merda de vista! Tira teus manitos das ruas! Tu pode ficar com o Glenn. Aí você já pode dormir tranquilo.
Tá vendo como é que eu sou generoso? Ô, Patrícia! Se falar mais alguma merda... Fica fora! Eu nem te conheço! E eu não te conheço também. O que significa que tu é um bosta e não vale de nada. E aí, terminou de falar? Acho que a nossa conversa chegou a um fim. Cuidado aí, padre. Nunca se sabe quem tá na mira. Incluindo você, idiota. Marcos, por favor. Fico feliz em ver que tu não esqueceu das raízes. Ainda tem o dom. Só sobrou uns merdas aqui que cagam de medo quando apontam um cano pra eles. Quem era aquele cara? Não importa. Dou uma semana pra ele sumir e outro aparecer no lugar. Ele apontou uma arma pra você. Apontou. E vai pagar caro por isso. Pode parar aqui. Aqui tá bom. Vou pular daqui. Aqui, antes de você ir. Seu número. Pode ser útil. A gente pode trabalhar junto de novo. Que nem rolava há 3 anos, lembra? Valeu, padre. Tenho que ir. Então, barra com Deus. Mas que desgraça! Ai, caralho. Você não é daqui. Status. No local. Já vou achar o teu cara. O Rick é gente boa. Tu vai ver. Realmente confio nele. Uhum. Tô sabendo. Pois não? Posso ajudar com alguma coisa? O Kirk me mandou. Aham. As câmeras estão fora. Tem 20 minutos. Se vira aí. Kirk, tô vendo o carro. Sua hora de brilhar, garota. Boa sorte. Vamos levar essa belezinha high-tech pra um passeio. Lá uma mulher de pouca fé. Eu, amor rico. Mete o pé daí e me liga quando estiver a caminho. Te falo pra onde ir. Uhum. Já vi que vai ser uma molezinha que só. Sai. Tá, relaxa. Nada pessoal, camarada. São negócios. Rayfield é meu. Ah, cara, nunca ouviu falar de honra entre ladrões? Achado não é roubado. Escuta, isso só vai acabar de 2 jeitos. Na moral ou em morte. De qualquer forma, dá na mesma. Eu saio com o carro. Tá fazendo o quê? Não se mexam! Vocês estão presos! Não dei um passo. Mãos pro alto. Bem devagarzinho. No chão, filhos da puta! Agora! Jack Wells, meu camaradinha. Deu pra ver que tu não tá nada mais esperto. Ei, detetive Stintz. Faz tempo lá. Inspetor Stintz. Eis-me merda. Falando nisso, eu já vi essa tua fuça em algum lugar.
Vai, desembucha logo, tô esperando. Um porco que fala. Vazou pra Atlanta, atrás da felicidade. Já vi que não achou porra nenhuma. Já falei que sempre dá a mesma merda pra vocês, a ralé de Haywood. Vocês nascem aqui, vivem aqui e morrem aqui. Parece que eu tô certo. Porra, tu só enche a merda do saco. A verdade dói, né? Olha como tu fala, hein? Não sou muito paciente. Olha, Stint, quebra essa pra gente. Se tu prender nós, vamos fazer merda nenhuma até o julgamento. E aí? No pior dos casos, nós pegamos uns meses. Porra, já não tem muito espaço na prisão. Nós saímos de lá antes disso. São esses os ladrões? Porra, ele tá os lixos de rua? Estão sob custódia, Sr. Fujioka. Vamos botar no camburão agora. É um desperdício. Eu não tenho tempo pra testemunhar ou brincar de investigação. Ih, tá falando pra gente liberar eles, senhor? Tô falando pra jogar eles no mar, com as pernas quebradas, algemadas, pra não flutuarem. Você ouviu. Merda. Ai, meu caralho. Sinceramente, não achei que a gente ia sair dessa com vida, depois do que aconteceu. Nem me fala. O Stintz não é qualquer um. Mas pelo menos tem um pouco de honra. Tu acha que foi a honra dele que nos salvou? É. Isso e o fato de que ele cresceu em Haywood que nem a gente. Se eu não tivesse aparecido, tu estaria rodando Night City num belíssimo poçante. Que isso? O trabalho era roubada desde o início. Até aquelas coisas mágicas clandestinas de Kabuki não burlam esse tipo de alarme. Eu devia saber que a polícia estava na cola. Então, vai ver, Deus quis assim. Jack Wallace. Vê. Peraí. Já te vi lá na Coyote. Recebi o trampo do roubo do carro lá na Coyote, com o Kirk. Tu trabalha com aquele penderrito. O Pep tá devendo pro cara e não pode pagar, então eu quis ajudar. Como é que é? Eu tô te entendendo. Tu deixou o Kirk te dar ordens desse jeito? Estão falando por aí que ele tá com um cartel. Cartel? Não, pô, não, nada. Eu manjo dos cartéis e garanto que ninguém nunca nem ouviu falar do Kirk. O cabrão tem que aprender a não passar a perna na galera de Haywood. Vamos lá, tô a fim de almoçar. Almoço? Tu não acreditaria no Chile da Mama, o melhor da cidade. Tô tendo um belo pressentimento. De quê? De nós. Sinto na química. Tá me entendendo? Bora logo, porra. Tô morrendo de fome. Tá, vamos comer. Vamos nessa. Olá, Night City! Stanley falando! Mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos! Eu amo essa cidade, amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano, isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhead ou William Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem que ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro.
lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City, a cidade dos sonhos. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os pendejos que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? Claro, por que não, né? Vamos começar com o treinamento básico. Essa sessão vai ser gravada para futuras avaliações. Esse treinamento foi projetado para reforçar as habilidades fundamentais de combate e aprimorar reflexos. As habilidades que você ganha ajudam na sobrevivência e te auxiliam no campo de batalha. Vou treinar você a ser eficaz com armas de fogo, a usar táticas furtivas a seu favor e a hackear redes inimigas. Porque na Militech... Cara, a Militech não criptografa porra nenhuma. Mas eles certamente têm garra de soldado no sangue. Agora... Pro posto 1, verme! Vai, vai, vai! Vamos dar uma passada no programa de prática tática. Sabe, pra dar aquela aquecida. Não achei que você teria tanta dificuldade. O que você acha de dar aquela dificultada? Nada mal. Mas é mais realista se o alvo estiver... Para de perder tempo e acha uma cobertura. Você levou um tiro. Use um reanimador para se recuperar. Pode ir para a área de treinamento quando você quiser. Olha só, trouxe uns tchuns com ele dessa vez. Já sabe o que fazer, né, Vê? Bom trabalho, Vê. Fica na plataforma para seguir. Hackear é o próximo item no cardápio. Talvez você note que eu ajustei um pouco o material. Esse módulo de treinamento vai te ensinar a usar ferramentas... Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Lixo Corp. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora... Quase, quase... Vamos lá, do zero. Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Lixo Corp. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza, todo seu. Pode derrubar ele. Nunca é bom deixar rastro do seu trabalho. Principalmente os mortos. Agora pega esse corpo e esconde em algum lugar.
Beleza. Agora tenta derrubar ele sem chamar a atenção. Acha que consegue hackear? Divirta-se! Agora, detona a granada. Era só desligar o cérebro e seguir as ordens, que nem na Militech. Nada mal. O algoritmo da Militech te ajudou bastante. Tem outros módulos, se você quiser treinar alguma outra habilidade. Se já terminou, é só dar o Delta. Só não esquece disso. As ruas não vão te dar dicas nem segundas chances. Tá, para começar, vamos conferir as habilidades furtivas. Se protege, rápido! É isso aí! Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar a atenção. Na surdina. Ótimo, muito bem. Agora... Bora, você consegue! Agora faz a mesma coisa, mas com a câmera. Mandou bem hoje. É só ficar na... Beleza. Agora vamos de técnicas avançadas de combate de sobremesa. Aí podemos encerrar por hoje. Tá na hora de partir pro bom e velho combate aproximado. Sem tempo, irmão. Talvez depois. Tudo bem, tudo bem. Mañana. A Wakako te deu alguma dica pro trampo? Não sou sua mãe. Só faz o que estou te pagando para fazer. É simples. Simbora.
Elevador. Por aqui. O alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Bug. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Bug, você podia tentar ser mais legal. Mais legal? Se quiser isso, liga pra linha de apoio. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de... Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós ver? A surdina. Chegamos tarde. É ela? Ela é nosso alvo, Bé? A Sandra Dorset é protegida pela imunidade Corp escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa aqui tá com réplicas da Zetatech ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Bé, se liga. Pendejos adiante. Vai na surdina, Bé. Vai com calma, senão vão nos ver. Beleza. Eu não teria feito melhor. Fiquem alertas. Mais corpos chegando. Já estão quase aí. Meter o cu deles. Acabou a esquentar. Cabrones! Disso que eu tô falando! Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Faça o rodo. Não é pra colocar um alvo em risco no tiroteio. E nem pra levar uma bala nas costas. Arregaça eles! Nem fudendo. Mas mira! Я не хочу! Это что ты делаешь? Я ее зацепил! Tô fudido aqui! Ai, o céu, a chingada! A sala em que ele tá dá pra uma varanda. Tem uma janela na esquerda. Me dá 2 segundos pra destrancar. Acabei de hackear a porta. Tome cuidado. Não tô vendo nada nos sensores. Parece que vocês pegaram ele. Podem seguir em frente. Merda, cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Puta que me pariu. Eu acho que peguei o nosso alvo.
E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Conectando. Sandra Dorset, NC 570442, trauma Team Platina. Platina? Caraca, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com um neurovírus. Porra, Tebag. Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum caco? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Achei o caco. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e vai chegar ao seu local em 180 segundos. O biomon disse que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Ai, mas que merda! Ela tá morrendo! Vê, me fala o que tá acontecendo. Jack, é hipodélica, porra! Que merda! Pega, Tica! Caralho, funcionou! Poeira, Tica, leva ela pra fora. Poeira, tira ela! No terraço! Deve ter doído. Tinha que ter seguido as ordens. Vamos dar o Delta. O elevador leva direto pra garagem. É isso aí. Acabou a putaria. Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escute a Tica. Lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Aí tu representa, velho. Graças. Vai uma caroninha aí? Pode ficar à vontade. Tô bem cansada. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Wakako. Avisar que a chamba acabou. Vê como foi. Nossa cliente tá sã e salva? Claro que tá sã e salva. Não foi esse o nosso acordo? Maravilha. Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora.
Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor ir embora agora. Deixa comigo, Chica. Tô dirigindo. Eu nunca me canso de Night City. É como qualquer outra cidade, só que maior. Que isso, Chica? Não é qualquer cidade. Morgan Blackhand, Andrew Whelan, Adam Smasher. As lendas nascem aqui. Nossa, que larica. Vamos comer uma parada. O que acha? Jack, vão isolar o Watson, lembra? É, merda, tem razão. Só eu? Ah, sabia, porra. Furdão atrás, estão nos seguindo. Ah, Romero. Isso pra mim merda. As grandes. Minas! Filhos de puta! Porra, Jack, dirige! Vamos! Não dá! Estabiliza a direção! Aguenta firme, vê! Puta que pariu! Merda! Desculpa! Peguei vocês, arrombados! Vê! Arrojo! Tua caranga virou peneira. Foi mal, velho. Tudo bem, dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa. Challenge, I'm bringing the talent, I'm flowing quicker than Spanish. Got the advantage and now you're falling behind. Till I vanish, I managed to make you panic. I'm hard to follow, nobody's got a shadow that's taller than mine. Got this rap shit down to a sign. To my alliance, it's always define the laws of the language. We only alphabet vowels and consonants are reclined. We're rapping giants and we master in English. Ora, ignorando todas as paradas. We gon' be making the riches and you be tasting delicious flavors of music. Just put it up in your blowholes. Let it O distrito de Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial. Sorte a nossa termos te encontrado. É mesmo? Que sorte é essa? O que houve? Suerte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha Chica. Sua Chica? Aham, ela deve estar morrendo de preocupação. Tô tentando ser um cara maneiro. Ela me deu uma chance e tá me esperando. Que pena. Olha só pra ele. Não é o cidadão exemplar, mas é um cara maneiro. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom, pode passar. Uma boa noite, madame. Muitas graças. Nossa, quando tu quer, até consegue ser educado. E quando é que eu não sou? Ah, sempre. Eu sou educado pra caralho, porra. Essa polícia aí tá esquisita. Não é qualquer tira. É a Max Tag, coordenadores supremos da polícia de Night City. A equipe tática entra quando a coisa perde o controle. Os putos que ficam pela rua, não só o lanchinho da galera. Bom, o show acabou.
Caiu um rodar mesmo. Buenas noches, então. Fala que mandei um oi pra Misty. Pode deixar. Hasta la vista. Bug? Esqueci de falar. Um trilha que eu conheço tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Bosta de portão emperrado. Ué, Terceira vez já. Tá com vergonha? Paguei pra Não, consertar nas não é duas isso. últimas. Só pode O que ser é, então? sacanagem. Tudo vai dar uma foto? Vou pra depois. Babaca, filha de uma puta. Bom dia, Night City! Sou o Stan e ligaram um maçarico na noite. Os relatórios sugerem uma troca bem intensa em Santo Domingo entre a gangue da Rua C e a elite de Night City. Quem será que é?